deixar o cara engraxar no pau. Dentro aqui, ó. O que eu vi lá é aqui. Não, não é isso não. Agora tá aqui, é só no rabo, não dá ouvir. O que eu vi foi perto do ano. Tirando o cara com meu, vamos ver. Puxa logo tudo pra... Nossa, puxa logo a cara da bicha. Puxa a cabeça. Puxa ela.